Fala galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao canal Authentitech. Aqui é Rodrigo Vaz falando. Como sempre, um enorme prazer, uma grande satisfação para mim ter vocês aqui acompanhando os meus vídeos, o meu trabalho. E hoje eu tenho um unboxing diferenciado para apresentar para vocês aqui, ó. Tablet da Huawei, o MediaPad M6. Antes de eu começar a passar as configurações desse monstro para vocês, galera, se vocês são novos por aqui, se inscrevam no canal. Não deixe de se inscrever. Marca o sininho de notificações para você receber avisos de novos vídeos. E se você é novo por aqui ou não, já deixa aquele like também que fortalece muito. Isso ajuda demais o crescimento do canal, beleza? Esse rapaz aqui, esse monstraço aqui, ele tem um processador da Kirin 980, que é um processador top de linha. Ele tem uma tela de 10,8 polegadas, uma tela 2K de 10,8 polegadas. Ele tem saída de som estéreo com o sistema Harman Kardon de som, que é monstruoso, e uma bateria também de 7.500 mAh. Esse cara aqui tem 4 GB de memória RAM com 64 de armazenamento, foi comprado já aqui na Europa e em lojas oficiais, porém sem os serviços Google, tá bom, gente? A Huawei está vendendo aqui na Europa sem os seus dispositivos, os smartphones, tablets novos, né, lançamentos. Você compra aqui o Mate 30, Mate 30 Pro, sem os serviços Google. Eu vou deixar aqui em cima no card o meu vídeo tutorial que eu fiz ensinando vocês a instalar os serviços Google, e é esse procedimento que eu vou realizar nesse tablet também para realizar a instalação e o procedimento dos serviços Google, tá certo? E vou deixar também para vocês aqui alguns links aqui embaixo, tanto da Banggood, AliExpress, onde tiver versão global, versão chinesa, você pode comprar tranquilo desse tablet. Existe uma outra versão dele, que é o M6 Turbo, que tem mais memória RAM. Ele tem 6 GB de memória RAM, mas ele tem uma tela menor de 8 polegadas e uma bateria também menor de 6.000 mAh. Mas bora lá, galera. Então, conferir esse unboxing, primeiras impressões desse tablet monstruoso aqui, o MediaPad M6. Partiu! Tá aqui então, galera, o Huawei MediaPad M6. Olha a caixa do bichão. Aqui nessa lateral tem informações do produto, ó, Huawei, modelo SCMW09, cor titânio. 4 GB de memória RAM e 64 GB de armazenamento interno. Como eu falei para vocês, esse daqui não tem conexão 4G, tem outras versões que tem também, eu vou deixar para vocês aí. E aqui atrás da caixa, apenas essas informações aqui. Processador Kirin 980, uma tela 2K, sistema Harman Kardon de som e um Magnetic Keyboard, que tem um asteriscozinho aqui, que é um acessório vendido à parte, tá? Opcional, não vem com esse acessório. Isso aqui, na verdade, é para você apoiar o tablet, ele tem uma conexão por baixo, a gente já vai ver também. Vamos abrir aqui então a caixinha para a gente conferir. Não é uma caixa muito grande, tá? A caixa em si também é linda, né? Aqui de cara a gente já tem o tablet, vamos botar ele aqui para a gente ver o que que tem mais aqui na caixinha. Tá aqui, galera, ó, carregador. Não é um carregador turbo, tá? É um carregador comum, Quick Charge, 5 volts, 2 amperes, tá? Mas já no padrão brasileiro, inclusive, aí. Isso é show de bola. Aqui ele tem uma chavinha ejetora para você poder abrir a gavetinha. Ele tem expansão de memória, você pode inserir um micro SD card de até 512 GB de armazenamento. E aqui ele traz o Quick Start Guide, já está aqui com português, guia de início rápido, tá vendo? Aqui na página 56. Vamos abrir aqui. Tá aqui, ó, tudo em português, tá? O acesso rápido aqui e o certificado de garantia também, ok? Aqui do outro lado a gente tem esse cabo USB tipo C para você poder carregar e fazer a transferência de arquivos do seu tablet. Vou guardar aqui de volta. Vamos botar aqui a caixinha para a gente poder ligar o monstro. Bom, tá aqui o bicho. Vamos tirar ele do plástico. Tá aqui a telona, ó. Cara, o bicho é bonitão, hein? Aqui a gente tem um botão Home. Galera, ele tem aqui desbloqueio por digitais e desbloqueio facial também. A gente tá vendo que ele tem uma câmerazinha aqui, então ele tem as duas opções. Ele é bem fino, aqui embaixo, como eu falei para vocês, ele tem essa conexão,
para você poder colocar aquele acessório vendido à parte, uma base, né, conectora, aqui som estéreo aqui dos dois lados e aqui em cima também ele tem som também. Tem uns sensores aqui, acredito que seja microfone, redutor de ruídos, aqui nessa lateral nada. Aqui embaixo, galera, ó, entrada P2 para fone de ouvido, a gavetinha para você inserir o SD card, cartão de memória, carregamento e transferência de dados, USB tipo C, botão power e volume mais e menos. Então é tudo nessa lateral aqui, tá? Achei muito top ter vindo com a entrada P2. E ele é bem fininho, tá, gente? Ele é bem fininho. Aqui atrás a gente tem, ó, a logo da Huawei, ele é um cinza. Aqui a gente tem uma antena enorme cruzando tudo aqui. Aqui a gente tem o flash e uma câmera, tá, gente? É uma câmera apenas de 13 megapixels, mas que faz vídeos em 4K a 30 fps. Aqui Sound by Harman Kardon, que é a qualidade de som, a tecnologia de som. E fininho, como eu falei para vocês, cara, ele pesa 498 gramas, ele é bem leve também. E, pô, muito bonito, cara. Vamos ligar ele aqui. Eu vou, enquanto ele inicia, vou configurá-lo. Vou já realizar a instalação dos serviços Google. E quando ele voltar, eu já venho com ele todo completinho para vocês aqui. Bom, galera, tá aqui já o monstraço configurado, cara, que tablet lindo, olha isso. Como eu falei para vocês, vou deixar aqui de novo o card aqui em cima do tutorial para você instalar os serviços Google no seu tablet, no seu smartphone, onde você quiser. Já instalei, inclusive, a Netflix nele, tá? Tem que botar uma versão anterior, na verdade, uma versão mais antiga. A versão atual do Netflix não roda nele, não estava rodando nele. Já instalei Antutu, já fiz o teste de Antutu, então vou mostrar tudo para vocês aqui agora, tá? Aqui a Play Store funcionando normalmente, que eu fiz a instalação, ok? Já botei aqui o tema escuro, já configurei o tema escuro. Deixa eu abrir aqui sobre o tablet, tá vendo? Modelo, número da versão 10.0.0191, com GPU Turbo. MIUI 10.0.0, Android 10 já rodando no monstro aqui, ó. Kirin 980, 4GB RAM com 49GB disponíveis dos 64 que ele tem. Aqui uma informação, galera, que eu não tinha passado para vocês ainda, tá? Aqui eu estou em configurações, sistema e atualizações, aqui ó. Idiomas e entrada, idioma e região, português, Brasil, tá, gente? Então, assim, ele é multi-idiomas. O que eu quero dizer com isso? Qualquer versão que eu vou deixar para vocês aqui embaixo, nos links, na descrição, por mais que seja uma versão chinesa, o Huawei sempre vem multi-idiomas, mesmo sendo versão chinesa. E aqui no caso não vai mudar nada, não ter banda 3, banda 7, porque não vai ter banda nenhuma, uma vez que esse aqui só tem conexão via Wi-Fi. Lógico, se você for pegar um tablet já com conexão 4G, aí você tem que ver ou uma versão global ou ver as bandas que vão estar rodando com esse tablet, tá? Mas no caso desse aqui, que é só Wi-Fi, não faz diferença nenhuma, você só vai ter que instalar os serviços Google assim como eu instalei aqui, tá ok? Primeira coisa que eu vou mostrar para vocês aqui, ó, desbloqueio por digital, encostou, desbloqueou, muito rápido, cara, Kirin 980 é outro papo, né? Aqui tava pegando errado aqui, aí é muito rápido. Agora desbloqueio facial, olhou para mim, já liberou o cadeadinho, joguei para cima, tá desbloqueado. Aqui o brilho de tela, brilho máximo. Cara, essa tela é linda. Deixa eu até baixar um pouco, senão vocês não vão conseguir ver o que está aparecendo aqui. Vou abrir agora para vocês aqui o YouTube. Vamos fazer um teste de som para vocês poderem ver aqui também. NCS 4K, vamos rodar aqui. Deixa eu botar a tela cheia. Volume. Se liga. É som para todo lado aqui, cara. É som embaixo. É som em cima. Cara, o som muito alto, com a qualidade incrível, incrível. Deixa eu ver a resolução desse vídeo aqui. Não, 144 não. Qualidade... Não, tá certo. 1440p, que é a resolução mais alta. Deixa eu aumentar o brilho. Brilho máximo. Olha essa imagem. Olha esse som. Olha que espetáculo, cara. Olha que espetáculo. Galera, muito top. Cara, é muito top.
Fiquei apaixonado, sério mesmo. Que coisa linda, cara. Que coisa linda. Cara, muito top o som desse tablet. É coisa de maluco. Ele é muito alto. A qualidade é incrível, cara. Incrível. Bom, eu vou mostrar para vocês aqui o AnTuTu. Antes disso, né? As configurações do aparelho. 4 GB RAM 64 de armazenamento. Processador Kirin 980. Roda com uma GPU da Mali G76. Octa-core. Uma bateria de 7.500 mAh. E esse desempenho meia bomba aqui, 377 mil pontos de AnTuTu. Isso aqui vai rodar todos os jogos que você quiser nesse tablet, você vai conseguir sem estresse, sem problema, tá? Aqui ele dá um relatório, um resumo, né, do teste que foi realizado. Cara, que tablet lindo, cara. Que coisa linda isso. Eu fiquei apaixonado, cara. Muito show mesmo. Vamos abrir aqui a câmera e fazer uns testes para vocês aqui. Aqui abrindo a câmera a gente já tem configurações aqui, ó, resolução de 13 megapixels recomendada, 1x1 de 10 megapixels e 16x9, tá? Essa é a resolução máxima dele, 13 megapixels, tá? Aqui a gente volta, a gente tem aqui inteligência artificial, vocês podem ver aqui, ó, inteligência artificial, aqui o flash e aqui também o modo filtro, né, para você colocar um filtro aqui diferenciado para sua foto também. Aqui a gente tem, ó, modo beleza, vídeo. Vamos ver aqui a resolução de vídeo. Como eu falei para vocês, resolução 4K, 30 fps, ok? Já está marcado aqui também. Vamos voltar aqui e vamos fazer alguns testes, tá? A gente tem no mais aqui o modo Pro, câmera lenta. Olha aí, câmera lenta, top. Vamos ver aqui. Câmera lenta de 16x, 16, é isso? 4x ou 16x, tá? 16x a 480 fps, 4x é 120 fps. Muito show também, vamos tirar aqui. Vou fazer alguns testes e eu já volto já. Galera, é o seguinte, abri aqui o Asphalt 9, para vocês poderem ver um pouquinho da experiência de jogos com ele, cara. Já botei aqui na alta qualidade de imagem, ok? Vamos voltar aqui. Modificar a qualidade, reiniciar, sim, beleza. Vamos embora aqui. Abrir de novo ele. Vocês poderem ter uma noção, cara, um pouco do que é a qualidade de imagem e de som desse tablet. Vamos jogar aqui. Se liga no som. Vou aumentar o som para vocês aqui, tá? Olha isso, cara. Olha isso. Olha que imagem top, cara. Olha que som. Vambora. Aí ele fica nesse tutorialzinho aqui. Chato, cara. Troço chato. Olha só. Olha que monstro, cara. Olha que monstro. Top, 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 cara. Que monstro. Que som, que imagem, cara. Agora eu vou mostrar para vocês aqui na galeria as fotos e vídeos que eu realizei, tá? Aqui, vamos lá, ó. Na câmera frontal. Olha a qualidade dessa imagem, cara. Olha isso. Olha isso. Muito, muito top, cara. A câmera frontal dele de 13 megapixels. Olha isso. Muito top. Ele não tem efeito de desfoque. Tá vendo aqui quando eu tô com o tablet na mão fazendo foto? Olha a abertura como é que é maior. Olha quando eu passo para vídeo, ó. Aqui eu tô fazendo um vídeo com ele, tá? Lembrando que quando liga a câmera frontal, eu tô na câmera frontal, ele já aproxima bastante, tá? Ele fecha mais o ângulo, mas a qualidade também fica muito boa aqui, ó. Tô mexendo ele, tá vendo? Pra um lado, pro outro. Aqui, ó, pegar a câmera.
Gostei bastante, cara. Gostei bastante. Top. Realmente muito boa aqui a qualidade de imagem. Aqui uma foto com a câmera traseira, resolução normal aí de 13 megapixels. A gente consegue abrir aqui? Consegue. Você chama um pouco aqui, tá? Não é muita coisa, mas já dá um pouquinho ali. Aqui um zoom digital máximo de 10x, ok? Ele distorce bastante, mas você consegue ver uma boa foto também. E aqui um vídeo a 4K 30 fps. Aqui fazendo agora a gravação a 4K 30 fps com o tablet da Huawei MediaPad M6. Vamos ver aqui o foco dele. Focou. Focou. De novo aqui. É um foco até bacana. 4K 30 fps. A estabilização aparentemente não é tão boa aqui. A gente consegue aplicar um zoom também aqui no vídeo de até 10x, assim como na foto também. O zoom máximo aqui de 10x para foto também. Você perde, lógico, muita qualidade, mas tá aí, você tem uma câmera até boa para um tablet, né? Que não é a função de um tablet. Uma câmera até, diria, muito boa. Bom, galera, foi isso aqui então. Teste de vídeo já realizado, as fotos mostrei para vocês aqui. Essa telona 2K de 10,8 polegadas, coisa mais linda, cara. Aqui, ó, vamos mudar o papel de parede? Vou colocar esse aqui, vamos ver como é que ele fica. Olha que coisa linda, cara. Olha que coisa linda. Definindo aqui o papel de parede, pronto, mudamos. Olha isso, cara, que show. Meu irmão, realmente eu fiquei assim. De cara, de queixo caído, com a qualidade desse tablet fininho, bonito, fácil de você transportar, bem elegante, tá? Bem tranquilo. Você pode botar na sua mochila, na sua bolsa, de boa, sem problema nenhum. A caixa dele não é grande, é uma caixa até pequena, quase que do tamanho aí. Tem smartphones que tem a caixa desse tamanho aqui. Digo isso porque a galera tem medo de taxas, da alfândega e tal. Isso aqui não vai ser problema nenhum. É uma caixa tranquila. Eu só não curti muito, gente, foi essa posição aqui, reconhecimento facial. A posição do botão power e do volume. Porque, por exemplo, quando você está assistindo um vídeo, alguma coisa aqui em pé, que você vai segurar assim o tablet, quando você apoia o seu dedo aqui embaixo, ó, para segurar o tablet, ele já esbarra sem querer aqui no botão power ou no botão volume. Mas isso é detalhe também, né? Enfim. Mas o tablet em si é lindo, cara, lindo. E uma máquina, né? Kirin 980, show demais, cara. Mas foi isso então, galera. Todos os links vão estar aqui embaixo. Link para você poder comprar o seu tablet, link para você aprender a instalar os serviços Google nele ou em qualquer outro dispositivo da Huawei. Link dos meus grupos de cupons, minhas redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter, vai estar tudo aqui embaixo, beleza? Tamo junto, galera. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço. E até a próxima. Valeu!